começando mais um vídeo aqui no canal Oi Oi, gente. Hoje é sexta-feira, vai dar 2 horas da tarde, ó. Tô com as cadeiras ali atrás, pra cima, porque eu tava fazendo faxina. Desisti da faxina, tá 50% feito, na verdade. Porque eu decidi gravar meu treino pra vocês hoje, então eu vou precisar de energia, que hoje eu vou treinar glúteo e quadríceps, gente. Preciso de muita energia. Ó, vou colocar vocês aqui, que é mais fácil pra gravar, e vocês ficam bem comportadinhos aqui, bem quietinhos. E é isso. Mozão não vai participar deste vídeo agora e nem do treino, porque ele está trabalhando, então ele chega em casa só mais tarde, mas eu vou estender este vlog aqui pro final de semana, que eu sei que é esse tipo de vídeo que vocês gostam, né? Não pode faltar vlog do final de semana aqui. Vou mostrar pra vocês o meu look de treino e simbora, gente. Sai um solzinho aqui maravilhoso, já passei meu protetor, já me troquei. E eu preciso organizar as compras que a gente fez ontem também, porque quem me acompanha no Instagram sabe que quinta-feira é dia de compras. E é isso, o que que for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Simbora! Look de hoje, coloquei este bonezinho, fiz uma trança do lado, coloquei este blusão aqui. Gente, eu vou deixar o link na descrição dessa blusa. Eu comprei uma pra mim no tamanho 1G, mozão comprou outra pra ele preta e a gente amou. Pagamos R$19,00, foi super barato e ela é super confortável, gente. E ela é muito boa pra treinar naqueles dias. Só que como hoje eu não tô naqueles dias, ó, eu coloquei um shortinho, coloquei a blusa pra dentro do short. Então ficou bem legal. E é isso, eu vou treinar glúteo hoje, eu gosto de ver o músculo que eu tô treinando e vou colocar um iFoss nos pés. E simbora, gente. I remember getting too drunk with my best friends. I remember getting fucked up with my girlfriends. I remember drinking all nights on the weekends. I remember wishing this night wouldn't ever end. I remember teaching her to mini putt from beyond, that's what's up. First date, getting drunk. Second date, I fell in love. I can never get enough. Life can get a little tough. When it gets a little rough, you look back at the good stuff. Sipping on some whiskey with a girl who's feeling frisky. And my world is spinning tipsy, man, this alcohol just hit me, baby. Are you coming with me? Take a shot and let's get busy. Got the whole damn night, let's do something hella risky. I just wanna make a memory, she don't wanna ever leave. Wanna leave a legacy, we're sipping on the balcony. I'm mixing like it's alchemy, I'm fixed on her anatomy. We're living life lavishly, we live it like a fantasy. Sometimes I drink too much, sometimes I get too drunk. But every time I wake up, I think to myself, I love being hungover. Sometimes I drink too much, sometimes I get too drunk. But every time I wake up, I think to myself, I love being hungover. Every day, having good times. Don't care what they say, I'ma stay on my own line. I can almost taste every place we were drunk dying. You cannot replace all these days, those were good times. Yeah. Oh God, you drive them crazy every time they see you, baby. Looking fine and like a lady, like a dime you got them chasing. By design, their hearts are racing. So I told myself the statement, if you want it, then go take it. Make a move and don't be patient. Never had a doubt that I wanted to be famous. Never had a doubt that I wanted to be ageless. Never had a doubt that I wanna make changes. Never had a doubt that I wanna go places. Life is all about taking risks, taking chances. Life is all about who you with and romancing. Life is all about everything that you make it. That's what it's about. Drink it up and get wasted. Yeah. Sometimes I drink too much, sometimes I get too drunk. But every time I wake up, I think to myself, I love being hungover. Sometimes I drink too much, sometimes I get too drunk. But every time I wake up, I think to myself, I love being hungover.
consigo expressar o quanto meu treino foi bom. Mas eu senti muita falta de um bom treino pra pegar peso, sabe? Vou chegar em casa agora, almoçar, fazer o preparo do meu cabelo. E aí eu vou lavar pra mostrar pra vocês o depois da progressiva. Se bem, ó, que meu cabelo, ele já tá lavado. Ele tá natural agora. Vamos começar. Olha o estado que a garota chega em casa. Gente, falei que eu subo bastante na academia, é porque eu subo mesmo. As cadeiras continuam ali. Vou dar um jeito nessa casa daqui a pouco. Vou tomar agora a minha creatina. Não tem whey, eu tomo sempre whey e creatina de pós-treino, mas eu não tenho, porque acabou ontem, então eu tenho que repor meu whey. Então eu deixei pra almoçar depois do treino, porque eu preciso comer alguma coisa depois, né? Algum carboidrato. Porém, eu vou comer um carboidrato bem levinho. Mas é isso, gente. Eu vou almoçar lentilhas hoje, que eu fiz uma lentilha esses dias aí, tá na geladeira. Então eu vou comer lentilha e vou tomar minha creatina agora. Vou colocar vocês aqui, porque daí fica mais fácil pra gente conversar. Procurei, gente, um horário melhor pra ir treinar hoje. Como vocês viram aí, eu fui, era 3 horas mais ou menos, e eu costumo treinar no último horário. Mas eu falei, eu vou mais cedo pra eu conseguir filmar pra deixar um treino aqui pra vocês. Não tô nem conseguindo conversar direito. Gente, a academia tava lotada e toda hora que eu pegava o celular pra filmar, parece que eu tava sacando uma arma, entendeu? Porque todo mundo olhava assim, por isso que eu não gosto muito de filmar na academia. Enfim, tava muito cheio, o mozão não foi pra filmar pra mim hoje, então eu prometo fazer um vídeo assim, gente, ó, com excelência pra vocês, tá? Mas hoje não foi esse dia que o vídeo ficou bom. Eu vou editar e aí eu vou ver o que, que eu consigo salvar pra deixar aqui pra vocês. Mas é isso. E aí, gente, enquanto eu organizo as coisas, as compras, a casa, termino a casa, eu vou fazer um pré-poo no meu cabelo, vou passar uma máscara mesmo de hidratação, deixar agindo, aí depois só vou pro banheiro e passo shampoo no meu cabelo e condicionador só. Vou aproveitar que eu tô suada pra poder arrumar a casa. O almoço de hoje, gente, vai ser essas lentilhas aqui, com calabresa defumada e folha de louro. Tá parecendo uma feijoada, né? Mas bem fitness. E é isso, gente. Vou almoçar e aí eu vou passar o pré-poo no meu cabelo. Como vocês podem ver, gente, ó, meu cabelo, ele tá sem prancha, então a raiz ficou bem lisinha. Só que eu treinei, suei, tava de trança no cabelo, então assim, marcou, né, gente? Mas eu vou lavar ele agora e vou mostrar pra vocês depois aí da lavagem como vai ficar. Corrigindo o que eu falei no último vídeo, eu vi, até no vídeo mesmo da Nicole Prazeres, ela falando, que a progressiva, ela é termoativada, então você tem que jogar uma fonte de calor ali, nem que você deixa secar naturalmente, mas depois, no final, você tem que jogar um jato quente pra ela ativar de novo. Então, gente, só foi um detalhe aí que eu falei que foi um pouquinho errado, né? Enfim, eu ainda não sou experiente nisso aí. Então eu vou usar essa máscara aqui pra fazer o pré-poo no meu cabelo da Elsevier. Eu tô gostando bastante, vem com hidra e hialurônico. E ela deu super bem no meu cabelo, gente. É, aí eu vou passar, vou deixar agir. Enquanto age, eu vou organizando as coisas que faltam pra organizar. Passei todo o creme nas pontas do meu cabelo, ó, como vocês puderam ver, aí eu fui subindo, só não encostei na raiz. Mas eu não tenho problema em encostar creme na raiz, gente, eu sei que não pode, mas eu nunca tive problema nenhum, então eu encosto às vezes, sabe? E aí, ó, eu não molhei, só tá com creme mesmo. Vou pegar mais um pouquinho pra passar nas pontas que tá seca, aí eu vou terminar de organizar as coisas, falando pela terceira vez aqui de novo, meu Deus do céu. E aí eu só lavo com shampoo, que no caso eu tô usando o shampoo Pantene, que eu já falei pra vocês no último vídeo. E aí eu mostro pra vocês o depois, gente. Já ficou bem a tardezinha, então não vai ter aquela iluminação perfeita pra poder mostrar o brilho dele. Mas como amanhã eu vou continuar, eu vou estender este vlog aí até amanhã, e amanhã cedo também eu mostro pra vocês, né? Não tem problema. Mas depois do banho eu mostro como vai ficar ele natural, tá bom?
Gente, meu cabelo já secou 80%, só tá meio molhadinho aqui, ó. E ele secou natural. Eu só passei o protetor térmico, porque agora, depois de ter secado 80%, eu vou jogar o jato de ar quente pra morno nele, sabe? Só pra ativar o brilho mesmo dele. Mas mesmo assim já tá brilhando, ó. Nem tem sol batendo aqui, porque já tá à noite, já são 8h30 mais ou menos da noite. Mas já dá pra ver que ele tá brilhando, ó. Mas amanhã eu mostro bem direitinho pra vocês no sol, na janelinha, naquele ponto de luz que a gente ama, né? E é isso, gente. Agora eu vou jogar um jatinho morno aqui nele pra secar completamente. Hoje eu não vou ser a sua parceirinha de treino. Você tá indo treinar sozinho. Cuidado, tá? Sempre. Beijo. Tchau. Tchau. E eu vou ficar aqui, ó. Oi, oi, gente. Bom dia. Hoje eu não acordei tão legal, já dá pra ver na minha cara, né? Tive uma virada de ontem pra hoje, gente. Eu fui dormir até boazinha, sabe? Mas eu acordei a noite toda com muita, muita dor na barriga, tipo, rolando na cama. Tomei um remedinho aí da dor, eu acordei melhor hoje. Só que eu tive uma intoxicação alimentar. A gente tá deduzindo que é isso, né? Meu maridinho perfeito já fez um suquinho verde aqui com maçã, gengibre e couve, porque é bom, né, a maçã pra dor de barriga, e eu tô com muita dor de barriga, meu estômago tá colando na costela de tanto que eu fiz, né, aquilo lá. E assim, eu ainda não comi nada, gente, já vai dar 1h da tarde, e até que eu tô com apetite, mas eu tô até com medo de comer, sabe? A gente pensou muito bem, assim, se a gente iria no hospital de madrugada, mas a gente falou, ah, melhor não sair de casa. Então, eu tomei um remedinho, já tô melhor da dor. Se não melhorar, se o suquinho não melhorar, aí a gente vai pro hospital mais tarde, né? Mas eu acho que não vem esse caso aí de ir pro hospital. Enfim, desculpa o vlog não ter muito conteúdo, então vai ser só dentro de casa mesmo, eu acho. Mas o que for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês, eu vou atualizando vocês. E é isso, gente. Graças a Deus, já acordei um pouquinho melhor. Esse aqui vai ser o almoço de hoje. Decidi não comer carne, porque eu fiquei com medo de dar mais dor na barriga ainda. Então, coloquei um pouquinho de arroz, um pouquinho de vinagrete e um pouquinho de couve. A gente pensa que sabe de tudo. Aí, minha sogra falou que suco verde solta o intestino. E eu senti uma dor na barriga daquelas depois que eu tomei. Não sei se foi por causa do suco ou porque eu comi uma banana no café da manhã. Enfim, fiquei com medo de comer carne, porque querendo ou não, carne tem um pouquinho mais de gordura, né? Aí não vou comer por enquanto. Atualizando vocês, o nosso final de semana, consegui tomar um banho. Estou um pouquinho mais esperta, porém eu não passei bem hoje à tarde. Com muita dor mesmo na barriga e dor de barriga, gente. Eu fui no banheiro já trocentas vezes e assim, não tô com nada mais no meu estômago. Então o Mo pediu aqui pra farmácia entregar em casa, ó, esse remedinho aqui que eu tô tomando. É o Florente pra... como é que se fala? Pra regular a flora intestinal. E é isso. Aí eu aproveitei, ó, e tô tomando essa água de coco aqui, que é o que tá aliviando um pouquinho. Mas o dia hoje foi um pouquinho tenso, sério. Faz muito tempo que eu não tenho, assim, uma dor de barriga dessa, sabe? E comida nenhuma consegue parar no meu estômago. A mozão tá fazendo um filé de peixe, né, amor? Isso. Um filé de peixe, eu acho que ele vai fazer grelhadinho. E é isso, gente, eu vou tentar comer um pouquinho, por mais que não para nada no estômago, não tô vomitando, graças a Deus, mas não para nada no estômago, então eu vou tentar comer um peixinho com alguma coisa hoje de noite. Os filezinhos de peixe já tá marinando aqui, gente, no sal, azeite e o quê? Limão. E limão. E aqui tem um temperinho cortado, tem muito alho, que a gente gosta, tem bastante cebola, que ele vai fazer uma saladinha também refogada. Começou a cair uma chuva maravilhosa, não sei se tá dando pra vocês ouvirem aí no fundo, gente, meu marido fez esses legumes aqui, vegetais, não sei dizer direito, grelhado, coloquei um macarrãozinho aqui só pra dar um charme do lado, ele fez esse peixinho aqui também grelhado, gente, ficou maravilhoso, e pra acompanhar a nossa companheira de hoje, água de coco, né? E começamos a assistir essa série aqui, gente, Senhor dos Anéis, ela parece ser muito, muito boa mesmo, então é isso. Bom dia, gente. Era pra ser um vídeo produtivo, porém falhei nessa missão, tá? Agora são 8h30 da manhã. O mozão tá tomando conta ali de tudo na cozinha, porque eu ainda estou
deitada aqui na minha caminha. Tá muito frio, gente, aqui em São Paulo hoje. Eu ainda tô assim, ó, de blusa. Dormi com essa blusa e acordei. Vou ficar assim mesmo, gente. O dia na cama de blusa, deitada, com a minha cobertinha. E é isso. É, não vou conseguir gravar mais pra vocês hoje. Tirei um aprendizado disso aí tudo, tá? Que eu não vou conseguir ter um parto normal quando a gente resolver ter um filho. E é isso, gente. Eu tava falando pra mulher, ó, se prepara, tá? Porque vai ser cesárea, não vai ser normal, não. Eu não aguento, gente. Meu dia vai ser no trono hoje, tá? Mas eu tô melhor, graças a Deus. Eu tô melhor da dor. Mas, mozão, como sempre, maravilhoso, tá trazendo um chazinho ali pra mim. Muito obrigada, bebê. Tá bom. Era pra ser um vídeo produtivo? Era. Era pra ser uma filmagem perfeita no treino pra mostrar detalhes pra vocês? Era, mas não deu. Então, gente, aqui é a vida real, a gente mostra o que acontece, não dá pra fingir pra vocês uma coisa que a gente não tá fazendo, porque vocês conhecem a gente só posta aqui o que que acontece de verdade na nossa vida. Então é isso, gente, o vídeo foi esse. Eu não vou falar se vocês gostaram deste vídeo, já deixa seu like, porque vocês não gostaram deste vídeo, né? Quem é que gosta de ver outra pessoa doente? Então, gente, a amiga de vocês não tá bem, mas eu prometo vir aqui com mais conteúdo legal fora de casa, tá? É, não ser um vídeo, assim, dentro de casa, porque este vídeo foi literalmente dentro de casa, a gente não fez muita coisa, assim. Mas é isso, gente, se inscreva no canal se você não é inscrito, já deixa o seu like pra ajudar a amiga de vocês aqui, compartilhe este vídeo com os amigos de vocês, até o próximo vídeo, beijinho grande no coraçãozinho de vocês. Pensa, Deus, que chá horrível. O que que você colocou isso aqui? Esse chá ruim que é bom pra melhorar.